Quando não é pré-curto, eu vou só pra mandar um recado. Bota mais na frente do cabelinho. Eu sou Marcelo Negão e pra quem não me conhece, sou devoto e bem protegido. Tá pensando em ter um som? Vou explicar minha história como todo mês eu faço pra vocês. O papo é o seguinte: eu tenho um santo pra doer o poderoso que é meu pai. Valeu, meu pai, é todo mundo aí. Valeu, meu pai.